José Roberto Túlio. A professora leu uma história por dia. Depois de muitas conversas, nos juntamos em grupo e escrevemos nossas histórias. E foi assim, depois de 2 anos juntos, escrevemos o nosso segundo livro. Espero que gostem. Obrigada. Pessoas do mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar.